sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to you. Vamos começar encontrando a nossa posição confortável, respirando fundo e trazendo a nossa consciência para esse momento, aqui e agora. Inspira, abrindo o peito, elevando o coração e solta, relaxando os ombros. Relaxando o rosto. Trazendo toda a sua atenção para a sua respiração. Inspirando fundo. E soltando o ar bem devagar. E de novo, inspirando bem fundo. E solta. Trazendo você e a sua consciência para esse exato momento. Sentindo o chão embaixo de você, permitindo se entregar completamente. Mais uma inspiração bem profunda e solta devagar. Ao inspirar, sinta o ar fresco entrando pelo seu nariz. E quando você expirar, sinta o ar mais morninho saindo pelo seu nariz ou a sua boca. Traga toda a sua atenção para essas sensações. Inspira. E expira. Traga sua atenção ao seu rosto e vamos soltar qualquer tensão que esteja na sua testa. E vai descendo para os olhos, deixando seus olhos ficarem pesados, mantendo eles fechados enquanto você foca na sua respiração. Relaxa sua mandíbula, solta qualquer tensão, sentindo a sua língua repousar suavemente na sua boca. Inspira e expira. Traga sua consciência ao seu coração. Sinta o seu ritmo, te mantendo vivo e saudável. Apenas foque nas batidas do seu coração. Inspira fundo pelo nariz e solta, soltando qualquer coisa que possa estar te incomodando. Qualquer coisa que
você não tenha controle. Deixa tudo isso ir embora. Liberta. Com cada inspiração, sinta a energia positiva e leve entrando no seu corpo e na sua mente. Expira. Liberta. Esteja presente e deixe a respiração desatar os nós no seu coração. Algumas vezes é difícil decifrarmos o que se passa dentro dos nossos próprios corações, da nossa própria mente. E por que será que, por algum motivo, achamos que podemos tão facilmente decifrar o que outra pessoa está pensando ou sentindo? Não tire conclusões. É difícil, eu sei. Quantas vezes você foi mal compreendido? Quantas vezes alguém tinha certeza que você pensava algo, mas não era? Percebe quanta confusão desnecessária por todos nós tirarmos conclusões uns dos outros o tempo todo? Se a gente observar bem, todos nós fazemos isso o dia inteiro. E por puro medo de perguntar, conversar abertamente. Medo, na verdade, de nos aprofundarmos. Mas eu prometo que quanto mais você treina, mais fácil fica. Treinando conversar, perguntar, esclarecer. Conversa sem ego. Escutar para ouvir, para entender e não para responder. É libertador. Inspira fundo, trazendo coragem para dentro do seu coração. Coragem para assumir esse novo compromisso na sua vida. E solta, deixando embora tudo que não te serve mais. A vida pode sim ser mais simples. E começa por nós. Com esse novo compromisso que a gente firma com nós mesmos, para vivermos de uma forma mais leve, com mais amor, com mais compaixão. Todos nós que estamos fazendo essa meditação, vibramos amor, vibramos luz. Sinta isso dentro do seu coração. Sinta esse amor e essa luz chegando até você. Você não está sozinho. Todos nós estamos aqui, juntos para crescer, para nos lapidar. E aos poucos, vamos trazendo o nosso mantra de hoje, repetindo mentalmente para você mesmo, com verdade e intenção.
Eu não tiro conclusões e por isso vivo a vida mais leve. Eu não tiro conclusões e por isso vivo a vida mais leve. Eu não tiro conclusões e por isso vivo a vida mais leve. Enquanto você repete o mantra, deixe cada palavra do mantra entrar em cada célula do seu corpo, te preenchendo de uma energia leve e positiva. Eu não tiro conclusões e por isso vivo a vida mais leve. De deixar o mantra devagar, traga a sua consciência à sua respiração, inspirando fundo e expira, e bem devagarzinho. Pode começar a mexer os dedos das mãos e dos pés. E quando você se sentir pronto, pode abrir os seus olhos. Sinta-se à vontade para ficar mais um pouquinho aqui nesse momento, se você quiser. Se permitindo sentir verdadeiramente em paz e confortável, trazendo mais frequências positivas para sua mente e para o seu corpo, acolhendo amor e leveza para sua vida. Eu espero que você tenha um dia cheio de amor, cheio de luz. E que você se lembre que não tirar conclusões nos ajuda a viver de uma forma muito mais leve e verdadeira. Amor e luz. Namastê.